Boa tarde, pessoal. Hoje eu vou repassar aqui algumas dicas. Vai ter dica aí do começo até o fim. Galo de Campina retirado da natureza. Se você retirou um pássaro aí, pegou ele quase todo vermelho, tem só algumas peninhas marrom na cabeça. Se um galo de Campina desse precisa fazer o procedimento de encarte, ou se ele já está com o encarte na cabeça, está só esperando foguear, construir o território para vir a defender o território através do canto e firmar a cantoria. Acompanhe o vídeo aí, preste atenção nas dicas que eu vou repassar para que você entenda de que forma realmente funciona. Inclusive, isso foi um colega também que me perguntou aí nos comentários, estou respondendo aí, vou responder a pergunta dele. Primeiramente, pessoal, se você foi na natureza, pegou um galo de Campina, nesse nível que eu estou falando, ele já está quase todo vermelho, tem só algumas peninhas na cabeça. A idade aproximada de um pássaro desse aí, pessoal, eu lhe digo com quase 100% certeza, a idade de um pássaro desse é de 9 a 10 meses de idade. É como eu sempre falei nos outros vídeos anteriores aí do canal, o galo de Campina, para ele firmar a cantoria mesmo e passar a defender o território através do canto, é depois dos 12 a 13 meses. Esse galo de Campina, ele pode ser que você pegou ele, pode ser que ele não esteja cantando, não estava cantando aberto ainda na natureza, porque ainda é um pássaro jovem. Ele está começando a atingir a maturidade. É como eu falei no outro vídeo também, o galo de Campina, ele começa a atingir a maturidade aí dos 9 a 10 meses, e para firmar a cantoria, para não se intimidar, abrir o fogo e cantar forte, passar a defender o território através do canto, e se for necessário, através da briga também, pessoal, é quando ele passa aí dos 12 a 13 meses de idade. Se você pegou um galo de Campina desse, a idade média dele é essa que eu estou falando para vocês aí, de 12 a 13 meses. Quer dizer o quê? Que esse galo de Campina, ele já está com o encarte na cabeça. Não precisa mais você fazer o procedimento de encarte num galo de Campina desse, a não ser que quando ele abrir o canto, que ele começar a cantar, ele cante feio, cante ligeiro demais, cante fino, cante tropeiro, aqueles açoites gregos. Aí, se você quiser fazer um procedimento de encarte nele para limpar a cantoria do pássaro, você vai escolher aí, igual eu falei no YouTube, alguma cantoria. Eu tenho uns galos de Campina meu aí, que esses que vocês puderam comprovar, eu tenho um vídeo deles cantando sozinho. São os galos de Campina 100% fibra, viu com fibra, ótimo para ensinar filhote, porque ele canta compassadamente. Eu sempre repasso aí no canal, pessoal, se você for escolher um canto para encartar o seu galo de Campina novo ou o seu galo de Campina adulto, a probabilidade do encarte dar melhor, o seu pássaro encaixar as notas melhor na cabeça, é quando você escolhe aqueles galos de Campina que solta as notas compassadamente, não aquele galo de Campina que açoita apressado. Isso aí só vai confundir e atrapalhar a mente do pássaro, o encarte vai ficar mais difícil. Lembrando aí, pessoal, quando for escolher, escolhe esses pássaros que cantam compassadamente. Igual eu falei para vocês, esse galo de Campina que você pegou, ele já está praticamente encartado, pessoal. Ele já está com o encarte natural que ele pegou com o pai dele, um exemplo, na natureza, ou com outros galos de Campina ali da região. Ele estava esperando só se aproximar aí dos 12 a 13 meses para ele firmar a cantoria e construir o território. Se você pegou um pássaro desse aí, se você quiser, é igual eu falei, se você quiser fazer o encarte para modificar bem, se você não quiser, pode esperar ele fazer o procedimento de foguear o pássaro, que esse galo de Campina já está por completo encartado. Não precisa mais do procedimento de encarte, só se você não gostar da cantoria do pássaro. Agora, para dizer que ele vai cantar só de escorrida, não. Pode ter certeza que ele vai cantar o açoite que ele aprendeu na natureza. O pássaro, ele vai soltar as notas que ele aprendeu com o professor. Logicamente, eu acredito que deve ter sido ou o pai dele, ou então outros galos de Campina da região, porque às vezes o galo de Campina, ele constrói território mais um próximo ao outro. Um galo de Campina, digamos, constrói um território aqui, o outro fica cantando, não chega nem a 500 metros, onde tem bastante galo de Campina,
já tem outro lá dominando o território. O de lá respeita o daqui respeita o de lá. Ele não vai. É dessa forma que funciona aí na natureza, pessoal. Quem mora numa região que tem bastante galo de Campina, é só dar uma observadazinha. E eu tenho certeza que várias pessoas sabem que o que eu estou falando aqui é 100% certeza. Galo de Campina não quer dizer que ele domina um território aí que são quilômetros quadrados, não. Um galo de Campina domina aqui, outro domina lá com 500 metros, outro pode construir território lá para frente e assim sucessivamente, pessoal. Aí fica aí a dica. Se você adquiriu, pegou o galo de Campina novo, na natureza, com essa idade mais ou menos, com a cabeça praticamente quase toda que vermelha, a idade desse pássaro aí é de 9 a 10 meses, dá para se distinguir, pessoal, a idade do pássaro aproximadamente, não dá para se distinguir 100% por completo se você não criou o pássaro de novo, mas pela tonalidade das penas que tem na cabeça, dá para você saber se o galo de Campina tem 4, 5 meses, galo de Campina com 3 a 4 meses, pessoal, ele não tem praticamente que nenhuma pena na cabeça. Quando ele chega ali nos 4 meses para 5, ele começa aparecendo algumas peninhas. Quando ele chega de 5 a 6, a cabeça começa ficando chuviscadazinha. De 6 a 7, ele já está com a cabeça quase toda que vermelha. Quando ele chega de 9, de 8 a 9, já está quase que toda vermelha, pessoal. Ele termina de findar a muda para ficar totalmente vermelho quando ele chega aí nos 10 a 12 meses. Aí quando ele passa dos 12 meses é quando ele atinge realmente a maturidade e ele começa a firmar o canto e disputar o canto, defender, construir o território e defender o território através do canto e, como eu falei, se for necessário, através da briga. Tem algumas pessoas que gostam de estar dando encosto no galo de Campina. Eu não gosto, não recomendo isso, porque isso vai fibrar mais o passo, consequentemente vai diminuir a cantoria. Se você quiser uma parede de galo de Campina para cantar 100% mesmo, é igual eu falei em outros vídeos, eu sempre estou reforçando porque sempre tem pessoas novas chegando no canal. Você evita o máximo possível de estar mostrando seu galo de Campina e muito menos encostando um com o outro. Pode ter certeza que você vai ter galo de Campina para cantar de resposta, um cantar e o outro responder. Você pode adquirir 2 galos de Campina novo, fazer o procedimento de encarte e ao mesmo tempo o procedimento de emparelhamento. Quando finalizar o encarte, os pássaros já estão automaticamente emparelhados. Eu sempre utilizo essa técnica aqui com os meus galos de Campina e sempre estou repassando aqui no canal, pessoal. Quem já acompanha o canal sabe, quem não acompanha, chegou agora pela primeira vez, tem vontade de ter um galo de Campina top, de elite aí, cantando satisfatoriamente, cantando bonito, cantando forte, no compasso, tem vídeo aí o passo a passo. Você pode ir onde você adquirir, pode ir na natureza, retirar um galo de Campina hoje, se você seguir o manejozinho. Inclusive eu tenho um vídeo aí no canal, os primeiros passos ao adquirir um galo de Campina da natureza, para fazer o pássaro manter, segurar o fogo que vem de lá, e o passo a passo na sua casa, para você obter um resultado satisfatório. Se você seguir o vídeo sem distorcer o manejo aí, pode ter certeza que você vai ter galo de Campina selecionado, galo de Campina de elite. Se você quiser, você está no lugar certo, pessoal. Valeu, esse aí foi o vídeo de hoje. Espero que tenha ajudado as dicas aí. Quem não for inscrito, se inscreve no canal, deixa o joinha, pessoal. Aqui tem vídeo quase que diariamente.